patronal, que se ficava atrás de estátua de Atenas, chega aquí a la derecha. Es aquí. O centro é um pouco caótico. Nada. Hadi şeyden, yani Işıklar Caddesi var ya, onu. Tem más otra mezquita. Bali Bey, al dedito, 5 siglos. 1485. Tengo un tranvía moderno. Tranvía. Que pasa por centro, por diferentes partes de la ciudad. Metro, no tengo. Hagamos que tranvía mejor que metro. Aqui a estrada que Işıklar. Tem restaurantes, tem comércio. E vamos ver as muralhas e vamos ver uma porta monumental, a porta de Adriano. Mas lá não podemos parar, está proibido. E vamos passar por frente. Emetiz, adeus. Deixa eu fechar um abraço, meu amigo. Aqui na direita, ponta de Adriano.